gente te convida agora a conhecer um sistema de criação de peixes fora do convencional. É um sistema em tanques elevados. Produtores da região sul estão testando essa alternativa que promete ocupar menos área na instalação e conseguir abrigar mais peixes por metro quadrado. Isso aí, nossa equipe foi até Angélica para conhecer o sistema, que você confere agora com a gente. Inovação sempre foi a palavra de ordem aqui na propriedade do Sr. Orlando, que fica em Angélica. Há aproximadamente um ano e meio, o produtor decidiu apostar na criação de peixes no sistema de tanques elevados. Hoje produz a cada 4 meses 32 toneladas de tilápia. A gente aproveitou o momento de crescimento da piscicultura, né? A piscicultura está crescendo cerca de 2 dígitos por ano, tá? Então a gente quer acompanhar essa tendência que está tendo no mercado. Tá? Então por isso que a gente fez todo esse investimento aqui, pensando na estrutura de piscicultura de todo o Vale do Ivinhema. Na propriedade tem um sistema completo. O produtor recebe as larvas, faz engorda e vende peixes prontos para o abate e alevinos para atender piscicultores da região. Quando as larvas chegam à estufa, são colocadas nesse tanque para ser feita a reversão sexual. Aqui, elas ficam em média 30 dias até atingirem 1 grama. Depois são colocadas nesse outro tanque, onde ficam mais 60 dias até pesarem 50 gramas. Todos os meses, são comercializados, em média, 50 mil alevinos. A estufa tem 24 tanques, cada um com 5.500 litros. Esse é o local mais sensível da criação. Por aqui, o monitoramento da qualidade da água e do oxigênio é indispensável para garantir a sanidade dos peixes. A gente pega o peixe na mão e vê a qualidade dele, se ele está apresentando doenças, parasitas. Por se tratar de uma lona, não tem onde o parasita se fixar, a reprodução dele é mais difícil, a gente consegue adicionar o sal, fazer o controle da doença com remédios, antibióticos. A facilidade do manejo é uma das principais vantagens do sistema. 2 funcionários dão conta do trabalho. Na criação com tanques convencionais, seriam necessários, pelo menos, 5 pessoas. Os tanques de engorda têm capacidade para 100 mil litros de água e o número de peixes por metro quadrado chega a ser 18 vezes maior. Toda a água utilizada nos tanques vem de 2 poços artesianos aqui da propriedade. Dia sim, dia não, é feita a troca de 15% do volume. Depois disso, a água vem aqui para esse reservatório de decantação. E como é muito rica em fósforo e nitrogênio, é usada também na irrigação de pastagem. O criador explica que os tanques elevados ocupam menos espaço. Na configuração atual, usam menos de 1% da área da propriedade. Em relação aos gastos, a ração pesa mais. Em média, 70% dos custos de produção. Mas seu Orlando está satisfeito e pretende triplicar a produção nos próximos anos. A nossa meta aqui, até 2020, é ter 32 tanques na parte de engorda. Em Mato Grosso do Sul tem aproximadamente 1.200 produtores na atividade, com produção de 24 mil toneladas por ano. Segundo a Associação Brasileira de Piscicultura, nosso país é o 4º maior produtor mundial de tilápia, espécie que representa 51,7% da produção nacional.